entrevistar a esa señora. Señora, ¿por qué vota por Milei? Porque Massa es un delincuente, hijo de mil puta, que está vendiendo el litio a los chinos. Es un hijo de puta que tranza con los traficantes, ladrones, asesinos, para ponerse la banda y cagar al país como lo están cagando. Yo no puedo creer que tenga que salir a vender para comer, hijo de mil puta. Una hermosura la abuela. Muchas abuelas como esta necesitamos en este país. Yo salgo por mis nietos y mis hijos. No importa que deje la vida, pero te Massa se va a morir primero que yo, hijo de puta. Olá, amigos. Aqui o canal Vista Pátria. Que está no ar trazendo as principais informações do Brasil e do mundo. A Argentina saiu do atoleiro, vitória de Javier Milei. E Bolsonaro já manda recado, deve ir para posse. No Brasil, a crise está instalada no governo federal. Agora, o jornal O Estado de São Paulo resolveu pegar pesado. O que deverá acontecer? Bom, canal Vista Pátria, eu quero chamar para você aqui uma imagem do Alan Frutuoso. A idade chega para todo mundo, mas não deixe isso afetar a sua autoestima. O Regenere é um produto com tecnologia americana que vai ajudar a devolver a beleza da tua pele. Ele contém a poderosa vitamina K2, que vai ajudar a clarear as manchas, vai deixar a sua pele hidratada por 24 horas, eliminar o pé de galinha e o bigode chinês. Devolve a firmeza e a elasticidade da sua pele, além de inibir os hormônios do envelhecimento. A resolução 240 da Anvisa garante a sua eficácia, mas não cai em falsificação. O produto original você encontra através do link aqui abaixo, no qual você pode adquirir o seu tratamento com cartão, boleto, ou até mesmo no Pix, parcelinhas que cabem dentro do seu bolso. Garanta já o seu tratamento, não perca tempo. Sempre é bom ver o Alan Frutuoso, relembrar e saber que ele está bem. Sim, está bem, está em casa, porém está com tornozeleira eletrônica e não pode estar aqui. Por isso eu, Bernardo, estou substituindo o Alan Frutuoso nesse período sombrio que estamos vivendo na democracia relativa que o Brasil está passando. Um editorial do jornal O Estado de São Paulo pega pesado com o governo Lula. Vamos lembrar, na semana passada, o jornal O Estado de São Paulo, na segunda-feira, trouxe o assunto à tona da dama do tráfico que tinha portas abertas no Ministério da Justiça em Brasília. Na terça, o Estadão trouxe os documentos que comprovam que a entidade, a ONG, que a dama do tráfico administra, é financiada pelo Comando Vermelho. E a semana toda foi o assunto Comando Vermelho com portas abertas no governo. Depois veio a notícia de que o Ministério dos Direitos Humanos foi quem pagou as passagens para Luciana Farias, que é do Comando Vermelho, esposa do tio Patinhas, ter ido a Brasília. Agora, o editorial do jornal O Estado de São Paulo diz: um governo que desmoraliza o país. Reação de Lula ao caso das reuniões no Ministério da Justiça com a mulher de um chefão do tráfico mostra que a prioridade não é a segurança pública, e sim defender o companheiro Flávio Dino. O jornal Estado de São Paulo pega realmente pesado, mostrando verdades que a esquerda comete de erros e estratégias. Olha só o que diz quase no final do editorial. É mais que hora de Lula da Silva descer do palanque e governar com seriedade, o que envolve assumir os erros e, principalmente, cuidar dos interesses da população. É fácil e gera engajamento nas redes sociais culpar os próceres da extrema-direita brasileira, como fez Silvio Almeida, que é o ministro dos Direitos Humanos, pelo escândalo das reuniões. Difícil é enfrentar as causas do problema, diz o editorial. E segue. O mínimo que o governo poderia fazer seria evitar ou, ao menos, anunciar aos secretários envolvidos no caso. Mas o senhor Flávio Dino já descartou essa possibilidade, dizendo que, se o fizesse, estaria desmoralizando.
Conclui-se que ele preferiu desmoralizar, então, o país. A crise está instalada no governo federal e essa é uma crise que agora chama a mídia. A mídia se mostra descontente com Lula. Seria o início do fim da derrocada de Lula? Começando no final do mês de novembro. Isso significa que a mídia começa a colocar o dedo na ferida, começa a enfraquecer o governo Lula, que é o que deu sustentação para a eleição, para as pesquisas eleitorais do ano passado e por tudo que aconteceu neste ano a partir de 8 de janeiro. A mídia estaria se afastando deste governo irresponsável da esquerda. E isso pode levar a uma crise generalizada. E o povo já começou a voltar às ruas. Olha só, dois ingredientes importantes para um provável impeachment que nós vamos assistir. Povo nas ruas e mídia. Parece-me que esse é um caminho interessante que o Brasil começa a seguir. Javier Milei vence as eleições da Argentina e é o presidente eleito mais votado da história da democracia argentina, com 14.345.078 votos. É o presidente mais votado da Argentina. Uma festa. Milei conseguiu levar as multidões às ruas, falou a linguagem do povo e, no meio da sua campanha, acusou o governo Lula, acusou o próprio Lula de interferir nas eleições argentinas, mandando grupos de marqueteiros para lá, dizendo que Lula teria ajudado ao governo com Sérgio Massa na liberação de empréstimos bilionários para tentar reverter a situação eleitoral. Mas mais do que isso, no discurso que Javier Milei fez logo após vencer as eleições, ele agradeceu aos fiscais que fiscalizaram o processo eleitoral na hora, na urna, até a contagem de votos. A propósito, a Argentina não tem urna eletrônica. Foram contados os votos numa velocidade gigantesca. Mas os fiscais estavam lá. Eram votos no papel e cada urna, depois de fechar, abriu-se e aí os mesários com fiscais dos partidos e as pessoas em cima, junto, contaram os votos e rapidamente, em 3 horas, já tinham o resultado. Olha que experiência interessante. A Argentina, com voto de papel, fez uma eleição, uma apuração muito rápida e com a eficiência dos fiscais, a ponto do Milei agradecer o envolvimento dos fiscais que estavam ali, urna a urna. Exemplo para nós, brasileiros, que precisamos ter fiscalização. Além de fiscalização, você já percebeu que na urna, lá na sessão que você vota, os mesários são os mesmos há muitos anos? Estranho isso, né? Os mesários estão lá há décadas, os mesmos mesários. Isso precisa ser alterado. As pessoas precisam ter consciência. Se oferecer, se você não é filiado a partido nenhum, se ofereça para ser mesário. E se você é filiado a algum partido, se ofereça para ser fiscal do seu partido no dia da eleição. Não adianta ser militante de internet. No dia da eleição, você precisa também se envolver. No Brasil, Bolsonaro fez um vídeo falando e agradecendo e homenageando Javier Milei. Vamos ver o Bolsonaro falando? Presidente, como está? Olá, Milei. Graças, tudo bem? Parabéns aí, estou muito feliz aqui. Parabéns. Feliz de falar com você, feliz demais, felicitações. Sim, sim, você tem um trabalho muito grande pela frente. É, como disse na mensagem que te mandei, o trabalho vai para fora da Argentina. Você representa muito para nós, democratas, e somos amantes da liberdade. Você representa para o Brasil muita coisa, tá? E tenha certeza que tudo que for possível fazer por você estaria à sua disposição. E tenha certeza que Deus vai te iluminar
vai te proteger e você fará um bom governo para o bem dos nossos países. Estou quase torcendo para a Argentina na próxima terça-feira contra o Brasil. aparte, vamos a decirlo de otra manera. Digamos, Jair, digamos, y Eduardo, para mí sería un honor enorme si vinieran para la Asunción el 10 de diciembre. Sí. Sería algo hermoso. Iremos. Iremos. Sí, iremos. Digo, buenísimo. Fantástico. Vale. Te agradezco infinitamente. Vale. Vamos a llegar a gente, vamos a llegar a un poquito más temprano, creo que jueves, ahí estamos en Buenos Aires. Ah, buenísimo, buenísimo, buenísimo. Y nos vemos antes. Está bien. Sí, sí, sí. Ahí busco por Karina, busco por Karina y arreglamos todo. Ah, eso es perfecto, Eduardo, eso es un gol de mitad de cancha. Dale. Está bien. Suerte, Dios bendiga. Gracias. Muchas gracias a ustedes. Gracias. E o jornal O Estado de São Paulo está avaliando a possibilidade de processar Gleisi Hoffmann, presidente nacional do PT, Dino, Flávio Dino e Felipe Neto por fake news. Exatamente. Uma campanha de difamação que esses três têm feito contra o jornal O Estado de São Paulo. Eu acho que não deve avaliar nem analisar a possibilidade. Essa é uma prática que tem que ser feita. Nós temos que aprender que temos que usar as vias legais. Dói no bolso. Podem sim, deve processar Gleisi, Dino, Felipe Neto e todos que se levantarem contra a verdade. Então, o jornal O Estado de São Paulo, hoje, volta às notícias, além do editorial que há pouco eu li parte deles. Você tem aí a informação de que o Estadão está querendo, sim, comprar briga. Agora, briga judicial. Voltando à Argentina, Lula fez um Twitter falando que a democracia é a voz do povo e ela sempre deve ser respeitada. Desejo, olha o que Lula fala, desejo boa sorte e êxito ao novo governo. O interessante é que Lula não fala no nome de Javier Milei, o grande vencedor das eleições deste domingo na Argentina. Propositalmente, Lula não fala o nome de Javier Milei, que diz que não quer, Milei diz que não quer se encontrar com Lula, porque Lula é corrupto e comunista, palavras de Javier Milei. Lula, portanto, evita falar em Javier Milei. Eu quero trazer aqui uma outra informação importante, que eu, Bernardi, jornalista conservador, estou à frente de um movimento nacional agora para criarmos o Partido Conservador. Nós, no Brasil, não temos um Partido Conservador e essa é uma informação muito importante. Queria só fazer uma rápida análise com você. O Brasil hoje possui 29 partidos políticos. 14 partidos estão em volta do Lula. São satélites que gravitam em volta do Lula. Os outros 15 partidos, incluindo o PL, são partidos fisiológicos do Centrão. E nenhum partido, absolutamente nenhum partido, é um partido considerado de direita no Brasil. Dos 29 partidos, nenhum de direita. A esquerda tem ali 14 partidos a seu serviço. A direita não tem nenhum. Diante disso, e de não ter saído o Aliança, que teve erros na sua construção e não foi permitido pelo Tribunal Superior Eleitoral, eu tomei a decisão de criar um movimento para criarmos o Partido Conservador Brasileiro, chamado Conservador. Não é PCB, é Conservador. E o Alan Frutuoso me autorizou, estou falando do partido aqui, eu criei um grupo exclusivo numa plataforma fechada. Essa plataforma é paga, mas calma, não precisa colocar dinheiro. Daqui a pouco vamos abrir várias redes sociais, várias formas de você participar, inclusive com a sua assinatura, né? Quem não é filiado poderá dar, portanto, o seu apoio. Na descrição do vídeo tem ali o grupo exclusivo aberto na plataforma da Eduz Alumi, que começa em R$ 29,00 por mês para você nos ajudar financeiramente a bancar esse projeto. Já temos
importantes adesões ao longo da semana e do mês, nós vamos começar a colocar. Se tudo der certo, e um grande movimento no Brasil inteiro, nós poderíamos colocar esse partido já habilitado e homologado em março do ano que vem, podendo disputar as eleições do ano que vem. Então eu quero contar com o seu apoio. Este é o canal Vista Pátria, jornalismo 100% independente. Curta, se inscreva, comente e compartilhe.